aí, gente, como é que vocês estão? No vídeo de hoje vamos testar mais um produto, mas dessa vez vai ser gelatina super definição da Salon Line, tá? Ó, essa daqui, ó, a verde. Se você já gosta desse tipo de vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal, comentar ideias de vídeo, me seguir no Instagram, que é @nia_souza. Você já me seguiu no Instagram? Porque eu fico esperando você lá. Eu vou testar essa gelatina junto com vocês. Ela tá usada, gente, mas não foi eu que usei. Foi minha mãe, tá? E tava louca pra poder testar. Eu queria comprar de 1 kg. Só que eu não consegui comprar, de 1 kg. Porque eu achei muito cara. E vai que não daria certo no meu cabelo. E ia ser gelatina, dinheiro desperdiçado, não é mesmo? Mas vamos ver o que, que essa gelatina promete. A gelatina é definição intensa, ação anti-frizz e fixação total. Liberado e vegano. É para cabelo 2ABC, 3ABC e 4ABC. Ou seja, ondulados, cacheados e crespos. Ó, gente, a gelatina ela é Profix, né? Como eu falei pra vocês. É. Tô de Cacho é a marca ideal para quem busca tratamento cosmético profundo dos fios e finalização perfeita dos cachos e crespos. A gelatina para cabelo ondulado, cacheados e crespo possui babosa e depantenol em sua fórmula, que garante hidratação, maciez e brilho. Além disso, aliados à tecnologia Profix, proporcionando definição intensa, combate ao frizz e fixação. E outra coisa que tá escrito aqui que eu não tô conseguindo ler. Pera aí que eu tô... Tem um negócio tampando aqui que tá escrito, gente. Pera aí, rapidinho. Ah, e fixação duradoura, tá? E aí tem o modo de uso e tudo mais. Ela promete brilho, super fixação dos cachos, maciez e hidratação. Né? Vamos ver. Ela é bem bonitinha, gente, ó. Bem bonitinha, eu amei. O cheiro dela. Gente, ignora essa água escorrendo que é do meu cabelo. Tanto que minha blusa tá até encharcada, que eu tava lavando meu cabelo. Ignorem. Tô com a mesma blusa do outro vídeo, que eu tô gravando 2 vídeos no mesmo dia, tá? Então vocês só ignorem. Tem um cheirinho. Não vou saber explicar, mas o cheiro dela é gostosinho, sabe? Vamos lá, gente. Já estou com meu cabelo desembaraçado. Porque da outra vez que eu testei gelatina, que eu não tinha penteado meu cabelo, sofri, viu, gente? Porque a gelatina, ela é bem... Gente, eu nem tenho muito cabelo, né? Ó, nem tenho. Minha cara sumiu aqui agora. Gente, já separei meu cabelo. E agora, vamos lá pegar... Vou pegar esse tantinho aqui pra essa mecha, ó. Gente, não liga não, porque eu uso bastante produto, tá? Vamos ver se essa gelatina vai render. Gente, ó, primeira impressão, ela não tem aquele sensação de que você tá passando shampoo no cabelo. Deixou bem macio, gente. Gostei. Deixou bem macio o meu cabelo. Vamos ver se essa gelatina vai deixar meu cabelo super definido. Só que tá um pouquinho meio que embolando, sabe? E meu cabelo já tá penteado, que eu já penteei na hora que eu fiz... um tratamento nele. Eu já desembaracei. Gente, ignore a moto, pelo amor de Deus. E vou finalizar com a minha escova Polvo, que vocês sabem que eu não largo ela por nada desse mundo. Nossa, gente, tá embolando um pouquinho, viu? Mas, ó. Ai, gente, que fofinho. Gente, eu amo. Gente, nosso Deus, parece que não adiantou nada ter penteado meu cabelo, né? Mas, ó, por enquanto, tô gostando. Ele tá deixando meu cabelo bem macio, mas só que, ao mesmo tempo, tá bem boladinho, sabe? Ó, assim que se encontra meu cabelo no momento. Ó, nem vou mexer, né? Porque se eu mexer muito, dá o quê? Fator encolhimento, né, gente? E agora eu vou finalizar todo o meu cabelo dessa maneira que vocês viram. E vocês acompanhem aí, tá? Todo este processo. Deixa o like, se inscreva no canal. Gente, comenta. Tamo rumo a 600 inscritos, tá, gente? Tenha piedade de mim e se inscreve neste canal.
E é isso, gente. Gente, terminei de finalizar meu cabelo. Parece a mesma pessoa do vídeo, porque, gente, eu tenho muito cabelo. E olha só. Parece que diminuiu. Parece que eu, tipo, arranquei todo meu cabelo, gente. Mas eu tô, tipo, apaixonada, porque tá, tipo, muito definidinho. Por que eu tô falando, tipo, toda hora, gente? Tô ficando doida. Mas, ó, ficou muito definidinho, gente. Eu tô feliz. Por enquanto eu tô feliz. Mas o único problema até agora que eu vi, assim, porque eu amei tudo, gente, a única coisa que eu não gostei muito foi que eu penteei meu cabelo, saiu o cabelo, né, aquele cabelo que sempre sai, né, e mesmo assim saiu esse tanto aqui de cabelo. Devo me preocupar? Porque eu já penteei meu cabelo. Não vou me preocupar, né, gente, vamos fingir que nada aconteceu. Mas é isso, gente. Eu só sei que eu tô gostando no momento, né. Agora vamos ver quando secar pra poder ver o resultado, gente. Tô animada. Aí vai no final, dá tudo errado. Mentira, gente. Não vai dar não. Vai ficar lindo. Em nome de Jesus, amém. Gente, eu tô amando. Vou mostrar pra vocês como meu cabelo tá atrás.
Antes que eu esqueça. Mas, ó, antes de eu mostrar pra vocês, eu usei esse tanto aqui de gelatina. Preciso comprar de 1 quilo, porque por enquanto eu tô amando. Agora vamos ver o resultado, né? Mas, gente, olha só. Eu usei metade da gelatina. Menos da metade, porque quando eu fui usar ela, minha mãe já tinha usado. Então... Mas, gente, até que rendeu. Porque vocês viram o tanto de cabelo que eu tenho, né? Então, rendeu bastante até. Se fosse um pote de creme desse tamanho, que eu tinha usado o creme inteiro. Mas... Vamos mostrar pra vocês atrás do meu cabelo antes que eu esqueça. Assim que meu cabelo tá, gente, ó. Será, gente? Será que esse daqui vai ser o meu produtinho favorito da Sol Online? Minha gelatina favorita? Porque, gente, o meu creme de pentear favorito da Sol Online é aquele brilho máximo. Nossa, melhor creme que eu já comprei na minha vida foi ele. Nunca comprei de novo, gente, mas ele é o meu favorito. E é isso, gente. Vou esperar meu cabelo secar. Provavelmente eu vou mostrar pra vocês o resultado só amanhã, porque meu cabelo demora pra secar. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado até aqui. E é isso, gente. Fique com o resultado e deixa bastante like, tá? Gente, esse daqui é o resultado da gelatina, gente. Eu amei. Olha só, meu cabelo, ele tá bem durinho ainda, por causa que ontem eu saí à noite. Eu tava quase secando. Aí o que aconteceu? Eu tomei chuva e ele foi molhou novamente. E aí... Eu dormi com ele molhado, aí de manhã eu acordei, tava molhado ainda. E aí eu saí pra ir pra escola e aí secou, tá? Aí meu cabelo ficou com frizz porque eu tomei chuva, tá, gente? Mas, ó, olha só. Gente, eu amei. Gostei muito, meu cabelo ficou bem definidinho, olha só. As partes que era porosa, olha só como é que é. Como é que se encontra. Ó. Tá bem soltinho meu cabelo, tá vendo? E o outro lado, ó, tá bem soltinho. Tem as partes que ainda continuam meio porosas, sabe? Que não definiram tanto. Mas, gente, eu gostei. O que vocês acharam? Eu gostei, gente. O que acontece? Mostra pra vocês meu cabelo como tá atrás antes que eu esqueça, ó. Assim que meu cabelo tá atrás e... Ele, a gelatina, gente, ela promete brilho, maciez e hidratação, né? E, ó, eu tô sentindo meu cabelo, assim, bem durinho por causa da gelatina. Mas eu acredito que se eu tirar o durinho, ele fica, meu cabelo continua macio, sim. E, gente, meu cabelo tá bem duro, na verdade, né, ó. Então dá pra vocês perceberem que ele tá bem duro. E, ó, ele tá brilhoso, ó. Tá dando pra ver, meninas? Tá bem brilhoso, ó. E, gente, a hidratação do cabelo tá assim, como vocês podem ver. Ai, gente, olha que bonitinho esse. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E eu só tenho uma coisa pra dizer. Gelatina, fala online, por favor, vamos me patrocinar. Que, gente, eu sou louca pela sua online. Só acho que é meio carinho, mas eu adoro sua online. Se eu pudesse, eu teria uma prateleira cheia de creme da sua online. Mas como eu não tô cagando, eu não tenho a prateleira cheia de produtos da Sol Online ainda. E, gente, eu preciso comprar agora gelatina de 1 quilo, que eu só vou querer usar a gelatina agora. Eu amei, gente. Eu testei a de linhaça e essa. Eu prefiro essa que eu testei, essa verde. Porque a de linhaça eu senti que deixou o cabelo mais com aspecto de shampoo no cabelo. E essa não. Gostei muito, gente. E o que vocês já acharam? Coloquem nos comentários. Assim que ficou. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, né? Estamos com umas 600 inscritos.